O cemitério parecia suspenso no tempo, imerso numa calma que doía nos ossos. As estátuas de anjos encaravam-me com expressões partidas, como juízes silenciosos. Um sino distante retinia a cada minuto, marcando as horas com um lamento triste. O vento não soprava, mas as folhas tremiam como se algo invisível as provocasse. Meu coração batia alto, como se o próprio solo estivesse escutando cada suspiro meu. Senti o caixão vibrar quando enfiei a pá na cova. Foi como tocar o pulso de um gigante adormecido. O ar fechou, como se o chão tivesse engolido meu grito. Eu estava sozinho, mas soube imediatamente quem despertara. O silêncio gritou um aviso. Ele estava vivo lá dentro. A terra solta caiu em cascata, deixando o caixão exposto. Minha respiração falhou ao ver as grades de ferro arqueadas. Batidas surdas vinham do interior, marcando um coração imortal. Puxei o ferrolho com as mãos trêmulas. Súbito arrepio. O caixão rangeu e a tampa deslizou, revelando olhos acesos. Era um homem magro demais, carne rija e olhos profundos. Ele sorriu, mostrando dentes afiados como estacas. Sua voz saiu como fumaça fria, sibilando meu nome. Obrigado por me libertar, disse em tom melódico e cruel. Meu peito queimou de pavor diante da cortesia macabra. Engoli seco, recuei um passo e minha pá caiu no chão. Ele saiu em silêncio, pisando na terra como seda morta. Cada passo ecoou no cemitério como uma sentença. Chegou perto de mim, o peso do corpo tombado junto. Senti o hálito frio rasgar meu pescoço como navalha. Ele sussurrou uma litania de nomes antigos e proibidos. Minha mente latejou. Visões do abismo dançaram nos olhos. Tentei gritar, mas a voz ficou presa na garganta. Ele acariciou meu rosto, frio como a cara de um túmulo. Pisquei e vi minhas mãos cobertas de marcas de unhas. Deitei no chão, incapaz de levantar ou pensar. Ele se curvou, beijou minha testa e disse: "Agora és meu." Então desapareceu, deixando apenas um vento cortante. Ouvi a porta do cemitério fechar com um estalo final. Fiquei ali, tremendo, sem saber se ainda pertencia ao mundo. Não acordei até a luz do dia invadir meus pálidos olhos. Colegas me encontraram sentado junto à cova aberta. Perguntaram o que eu vira, mas só chorei e balancei a cabeça. Desde então, tranco todas as portas e durmo com a luz acesa. Sei que ele me vigia, esperando a próxima noite chegar. A neblina pairava baixa entre as lápides, como uma seda fria estendendo-se pelo cemitério. O vento aguçado sussurrava segredos perdidos enquanto galhos retorcidos se arrastavam nas sepulturas. Um corvo solitário rasgava o céu noturno com seu canto rouco, quebrando o silêncio mortal. O solo murmurava sob a lua oculta, prometendo surpresas que nenhuma mente sã desejaria. A escuridão parecia viva, espreitando cada batida do meu coração e alimentando o medo crescente. Eu senti o solo tremer sob meus pés quando a lua sumiu por trás das nuvens. O frio subiu pela espinha como punhais de gelo. No silêncio do cemitério, meu coração batia mais alto que meus passos. A pá cortou a terra e desencadeou um suspiro abafado. Eu decidi escutar o que aquele suspiro queria me contar. A cada punhada de terra arrancada, o sussurro aumentava de clareza. Parecia uma voz feminina, pedindo ajuda do fundo da cova. Eu lembrei que aquele túmulo era novo, enterrado há poucas horas. O ar ficou pesado. Cada respiração era um esforço monumental. Minha curiosidade se misturava com um medo primitivo. Com a lanterna tremendo na mão, fiz sinal para parar. O sussurro virou um grito baixo, pedaços de palavras mortas. "Por favor", ecoou entre as paredes de terra. Cavei 1 centímetro a mais e vi unhas arranhando o caixão. O metal rangia, anunciando algo vivo lá dentro. As tábuas tremeram e um estalo me atingiu como um trovão. Eu queria correr, mas minhas pernas viraram gelatina. O caixão recuou um pouco, empurrado por dentro. O ar desligou minha lanterna em um clique súbito.
Fiquei na escuridão, preso pelo som de algo respirando. Lentamente, uma mão saiu do vão escuro do caixão. Pele meio queimada e dedos esqueléticos buscaram a superfície. Eu senti o cheiro forte de podridão me invadir o peito. Acordei um pavor primitivo, como se o mundo inteiro fosse desabar. Não ousava gritar, com medo de atrair algo pior. A mão se esticou, roçando minha bota e puxando meu corpo. Meu peito apertou, a mente gritou e meu corpo reagiu. Empurrei o cajado improvisado e fugi pela trilha de lápides. Atrás de mim, ouvi o caixão bater na terra como um trovão. Parecia reclamar da minha covardia e me chamar de volta. Corri até a entrada do cemitério sem olhar para trás. O vento uivava entre as árvores como um coro de almas. Meu soco na cerca soou como um disparo e me acordou. Sentei ofegante, a camisa suada colada na pele. O eco daquele sussurro ainda dançava nos meus ouvidos. Voltei no dia seguinte com reforços e equipamentos. O túmulo estava intacto, sem sinais de luta ou quebrado. A terra parecia acomodada, como se nada tivesse acontecido. Os colegas riram, acharam que minha história era brincadeira. Mas meu olhar fixo guardava o medo que eles não entendem. Desde então, recuso trabalhar à noite sozinho. Levo sempre um rádio e um colega de plantão. Toda vez que a pá toca o solo no mesmo local, eu sinto aquele grito abafado querendo escapar. Rezo para nunca ouvir de novo o sussurro no solo. O ar estava úmido e pesado, com o cheiro penetrante de rosas mortas flutuando à minha volta. As lápides antigas rangiam sob o vento, como portas de um túmulo prestes a se abrir. Um silêncio denso martelava meus ouvidos, interrompido apenas por um suspiro distante. A lua escondia-se atrás de nuvens espessas, deixando a escuridão engolir cada passo. Senti o frio dos fantasmas no meu pulso, convocando memórias nunca enterradas. Eu achei a coroa de rosas sobre uma lápide antiga. As pétalas secas brilhavam sob a luz fraca da lanterna. Eu devia ter deixado ela ali, mas a curiosidade falou mais alto. O perfume rançoso invadiu minhas narinas com força. Algo naquela coroa me fez sentir observado. Coloquei-a no bolso e continuei cavando o túmulo ao lado. O chão tremeu como resposta ao meu toque imprudente. Um murmúrio distante transformou as pétalas em chamas. Elas crepitaram como se estivessem vivas e com fome. Vi uma sombra se erguer atrás de uma árvore. O barulho das folhas secas lembrava passos apressados. Eu olhei e não havia ninguém, mas percebi pegadas na lama. Elas vinham do túmulo que eu abrira, seguindo para mim. Minha lanterna caiu, espalhando luz trêmula no chão frio. Cada pétala na coroa queimava minha mão como ferro em brasa. Ergui a cabeça e vi um vulto coberto por véus brancos. Os olhos dela eram poços vazios, irradiando clemência sombria. As pétalas de rosas dançavam ao redor dos pés dela. O vento trouxe sussurros de promessas não cumpridas. Um arrepio percorreu toda a minha espinha. Eu tentei correr, mas minhas pernas afundaram no lodo. O vulto estendeu os braços como quem busca um abraço. As rosas voaram do meu bolso, girando ao redor de nós. O perfume ficou tão forte que senti náuseas. O vulto sussurrou meu nome com voz de quem me condena. Dei um grito. A coroa explodiu em cinzas no ar. As rosas sumiram, e o vulto se dissolveu na neblina. Tudo ficou quieto por um segundo interminável. Eu percebi que segurava algo frio e rígido na mão. Era um crânio humano, com pétalas marcando seus olhos. Joguei o crânio longe e saí correndo para o portão. As rosas replantaram nas covas abertas atrás de mim. Ouvi risos abafados crescendo como um coro espectral. A cerca se fechou sozinha, bloqueando minha saída. Eu bati até sangrar, implorando para ser solto dali. Quando consegui fugir, o cemitério parecia dormindo. Marcas de mãos na terra taparam as covas e apagaram as pegadas. No bolso, achei uma pétala seca e manchada de tinta vermelha. Desde então, sonho com uma mulher vestida de noiva perto de uma sepultura. Ela pede que eu volte e termine o que comecei. O corredor de pedra exalava umidade antiga,
como se respirasse segredos há séculos enterrados. Eu estava indo para o lado antigo do cemitério onde trabalhava. Uma corrente de ar gelado roçava meu pescoço, trazendo o sussurro de vozes esquecidas. O cheiro de mofo e incenso misturava-se. Na cripta velha, senti algo me seguir desde a entrada. O corredor de pedra ecoava meus passos como tambores. A lanterna mostrava paredes cobertas de inscrições estranhas. A cada frase que eu lia, as sombras cresciam na borda do feixe. Meu instinto gritava para eu sair, mas a curiosidade me agarrou. No centro da sala, o caixão flutuava acima do mármore. Eu hesitei, mas o peso da pá chamou mais minha atenção. Armei-me de coragem e dei o passo que temia. As sombras tremularam, formando braços escuros no chão. Uma voz sussurrou: "Não queira nos libertar." Balancei a pá e o caixão desceu com estrondo. O eco pareceu despertar algo enterrado há séculos. O piso tremeu e rachaduras surgiram nas lajes. Poeira antiga subiu como um fantasma em fúria. Meu pulso acelerou, a mente fervilhando de pavor. Um clarão atravessou a fresta do caixão entreaberto. Olhei dentro e vi figuras torcidas, penduradas em correntes. Eram sombras humanas, contorcidas em agonia eterna. Seus olhos eram poças negras, famintos por liberdade. Meu estômago virou ao encarar aquele horror vivo. Antes que eu reagisse, uma mão sombria me agarrou. Tentou arrastar-me para dentro da cripta sem teto. Gritei, esquivando-me e golpeando a parede fria. A sombra se rompeu em migalhas de escuridão viva. Eu cambaleei para trás, sentindo minhas forças esvair. Saí correndo, a lanterna derrubada e os ossos rangendo. As palavras gravadas nas paredes brilharam em vermelho. Não consegui decifrar, mas parecia um convite amaldiçoado. Meu coração doía, como se tivesse sido esfregado no calcário. Eu sabia que aquelas sombras agora viviam em mim. Voltei com reforço e selaram a cripta com cimento. Os operários juraram ouvir gritos presos no concreto. Hoje trabalho longe daquele local maldito, mas não escapo. Nos espelhos, vejo sombras se mover atrás de mim. Elas sussurram segredos que eu jamais quis saber. A noite desabava como um véu negro, cobrindo o cemitério em sombras profundas. Um cheiro metálico de ferro soado pairava no ar, misturado ao odor de podridão. As árvores secas rangiam como ossos velhos, balançando numa dança macabra. Uma brisa fria arrastava folhas mortas, formando trilhas vermelhas no solo. O silêncio era tão denso que meu peito doía, preenchido por um medo primitivo. Eu golfei o chão com a pá e senti um gosto metálico no ar. Quando a pá voltou, o metal reluzia com gotas carmesim. Eu tentei limpar no uniforme, mas o sangue não sumia. A terra ficou vermelha ao redor como um lago em erupção. Parei, olhando ao redor, imaginando de onde vinha tanto horror. Não havia feridos, apenas túmulos alinhados em silêncio. As gotas cintilaram como rubis em plena noite sem luar. Algo molhou meu tornozelo e escorreu pelas minhas botas. O odor de ferro queimado cheirava como morte fresca. Meu peito apertou. Um pressentimento me dominou por completo. Segui o rastro de sangue até um antigo jazigo lacrado. A tampa de mármore estava tremendo, como se algo pulsasse lá dentro. Cheguei perto demais, sentindo a temporada de uma vida atravessar. Escutei um choro de criança preso na pedra fria e úmida. Minhas mãos tremeram na alça do caixão invisível. Sem pensar, forcei a tampa e a levantei devagar. Dentro, um bebê esquelético me encarava com olhos de brasa. A carne derretia e o osso brilhou num azul fosforescente. O choro cessou e uma risada fina soou como faca afiada. Percebi que não era humano, mas algo faminto de dor. Empurrei a tampa, mas ela caiu pesada e bateu no chão. O bebê voou para fora, girando no ar como um peão sinistro. Um grito escorregou da minha garganta, engolido pela noite. Ele se prendeu ao meu braço, suas unhas cavando até o osso. Sangue pulsou junto com o riso infantil, um pacto de agonia. Arrastei-me para longe, deixando o corpo cair no chão.
As gotas de sangue seguiam cada um dos meus passos lentos. A criatura dançava atrás de mim, flutuando sem peso. Eu socava o portão do cemitério, suplicando ar livre. O bebê soltou um último riso e desapareceu entre as flores. Hoje minhas mãos tremem sempre que penso naquela noite. Não passo um dia sem ouvir aquele riso. Fui avisado por vozes na terra, mas não levei a sério. Agora carrego comigo o sangue daquela criatura morta. Ela espera o momento de voltar, chamando pelo próximo toque.